Chamei o Bruno aí, gente. Aí tá aí na call, hein? Ele tá aí já. Meu Deus. Ai, voltei. Oi, tudo bem? O que que o Bruno falou? Quem? Bruno é namorada? Oxe! O Bruno não tem namorada, gente? Não tem, não. O Bruno tem marido. Casado já há 15 anos. Sei lá, não sei o que que ele era, não. É uma trick-trick. Ah, não. Talantofobia, não. Gente, ele usa as faquinhas só pra avisar. Ih, voltou pra tonelar. Não, ele já voltou, já me bateu.
Ele tá aqui comigo. Ah, apenas o Taco. Oi, obrigado pelo follow. Bem-vindo. Vou cair para as faquinhas desse vagabundo. Ai, que saco! Ai, que ódio! Sabe quando tu vai pular a pallet e tu passa bem devagarinho em cima dela? Que raiva que dá. Trick-trick é chato mesmo. Nossa, trick-trick é chatão. Muito chato. Nossa, horrível. Não, é pior que ele sabe, ele usa as faquinhas e tal. Ele acerta, ele me derrubou com as facas. Não, ele me derrubou. Não, ele me derrubou no M1. Olha, ele é bom, olha lá, já vai cair, ó, viu? Ele vai vir aqui. Só se separar, gente. Oxe, gente, ele tá comigo. Gente, alguém faz gente. Ai, que saco. Gente, ai, ai.
Certeza que ele vai me tomar lá? Eu acho. Não. Eu já tô pra morrer aqui já. Aí vem ele, ó. Sabia. Tá comigo já. Tô na pallet. Tô na pallet. Tô na pallet. Já era. Ai, olha. Não, não vou nem me. Claro que ele ia me tunelar. Eu sou o único que tá morto. Por que ele não ia me tunelar? Ah, meu Deus, não, não, não vou nem falar nada. O Rafael tá jogando? O Rafael tá jogando? Eu já saí, já. Não acabou a partida aí ainda. Ai, ai.
Tá subindo. Eu acho. Quebrou a porta ali em cima. Tá comigo. Aí é o base. Ele tá voltando aí. Deu erro na live e deu erro sem ROM. O delay tava tipo altíssimo, assim, coisa de uns 5 minutos por aí, mais ou menos. Aí eu parei com o Streamlabs e abri pela Twitch normal. A Twitch normal não trava tanto. Até o jogo tava travando, meu Deus. Gente. Ele vai voltar aqui já, né? Lá vem ele. Ele tem bambu, só tá comigo ainda. Filho da puta. É só a minha opinião, o jogo pra Killer tá ficando mais difícil, vixi. Acho. Caiu de novo? Caiu de novo, Rafael. Pega e reinicia o telefone. Ai, que saco! Tô sem paciência pra esse jogo já. Eu joguei duas partidas e não matei nenhum. Isso porque é de. Ixi. Eu vou fazer isso, Luke.
Já é. Ah. Eu vou entregar o gancho que estou sem paciência, João. Deixa eu te curar, hein? Rafael vai voltar? Tô por você, gente.
Foi. A gente entrou já na partida. Este cara é Redon Fields. Ixi. Cadê o Bruno pra curar?
Ah, olha. Não, não tá. Agora ele voltou aqui. Nossa, esse jogo tá muito travado, meu Deus. Quem é que fez o Gen agora? Voltou aqui pra tunela. Olha isso. Aí já tá ele, ó, de novo. Foi, ele vai me tunelar. Eu tô aqui na. Eu tô na casinha do Myers. Vem que me. Ah, agora eu já te pego. Na casinha do Myers aqui em cima. Quem tá seguindo ele? Esse jogo tá. Nossa, esse jogo tá travado, que é uma desgraça hoje. Ai, ai. Não tem ninguém não tem ninguém fazendo gênio. Me salva, eu tenho adrenalina. Eu tenho adrenalina. Ele veio em mim. Não sei, ele quer minha morte.
Não. Levanta lá. Levanta o Bruno. Gente, tá aqui pra mim, eu vou morrer. Gente, tá aqui pra mim, meu Deus. Abre, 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 abre. Ai, meu Deus. Tia Noed? Eu acho que tinha. Ah, tá. O aleatório abriu e se mandou. Tá vindo aí, tá vindo aí. Vai lá, vamos lá. Sério? Não dá pra curar não, ele tá vindo aí, gente. Gente, ele tem Guardião Sanguinário. Ferrou. Migo, para de correr aqui. Vem cá, agora dá pra curar. Ele tá em mim. Salva lá, salva lá. Salva lá, salva lá. Ah, tá em ti. Ixi. Vou tentar ir lá. O portão já desbloqueou, já. Meu Deus. O ruim foi esse aleatório aqui. Esse aleatório abriu e saiu. Vai jogar, Rafael. Rafael. Ixi. Oi. Quê?
O Rafael. Não sei. Só saiu. Ai. Internet hoje está um maravilhoso. Eu acho que eu vou cair do jogo só pra avisar. Acho que eu vou cair do jogo. A bateria do meu telefone. Não sei, tá estranho. Ixi. Oi. Gente, o som do jogo tá tipo travando pra vocês? Tipo, o som do jogo tá robótico pra vocês ou não? Ah, então acho que é. Eu tô aqui no G marcado, nossa, ixi.
Marquei para você saber. Beleza. Aguentei de salvar. Eu tô pensando top. Não, totem só pra, sei lá, evitar o Noente, não sei. Sim, mas daí não, ele não vai ativar se a gente tiver tirado todos os totens. Não, a gente sabia. Não é Noed, não? Eu tenho que tancar pro Bruno sair ali. Tá comigo. Tá comigo, tá comigo. Pode abrir. Qual a porta da check-in? A da check-in? Abre, abre, que ela tá comigo. Gente! Ixi, era boot. Ah, essa voz robótica não dá, não. Ixi. Já vai deitar? Ixi, boa prova então, André.
Obrigado, tô pelas partidinhas. Boa sorte lá amanhã. Belezinha, então. Até amanhã. Bruno? Tá na partida ainda? Isso. A minha bateria tá assim também, 2%, tá? Vai desligando. Vixe. Eu tô com a bateria. Ixi, tá travando. Sim, acho que é o jogo que tá desse jeito. Tá bem robótico o som, não sei. Sorte que era uma Huntress podre. Era boot. Boa noite, Bruno. Obrigado pelas partidinhas. Bom descanso pra ti. Boa live, brigadinho. Até mais.
Esse gosto deve ser o Breno. Ixi. Oi, e aí, tudo bem? O Rua tá achando que o gosto é o Breno. Ah, se fosse o Breno, acho que não ia. Por que que eu tô vendo a aura dele? Cadê tu? Ah, tá em cima, beleza. Olha o quadro dos estrelas da Twitch. Gente, eu tô exposto. Morri. Eu vou morrer. Nossa, eu vou morrer. Gente, morri. Ele tá comigo. Nossa, nem vi. Nem vi. Não vi ele. Foi me mentado. Memento. Eu saí aqui, gente, vou ver um negócio, já volto.